Olá pessoal, tudo bem? Vou mostrar para vocês aqui um quadro. No caso do que aconteceu, que foi o conserto do som de carro, né? Redução de voz de bramido no vídeo de circulação, para uma caixa de som, né? Caixa de som aqui, como é que é aqui, que eu consigo desenhar aí para vocês. Dois alto-falantes, pecinha lá, uma corneta, uma treta e um tratado. Temos aqui um módulo, né? Vamos ter um módulo aqui, os graves, né, só uma saída só, tá, né, e aqui tá o falante, positivo, negativo, pronto, beleza. A ligação aqui tá vindo em série, olha aí, paralelo, certo, gente, boa. E temos aqui outro módulo também, outro módulo pequeno, mais ou menos assim. E ele tem quatro canal. Tá entendendo, gente? Quatro canal. Só que vai assim, quatro canal dessa forma. Então, aqui, né, como se fosse positivo, negativo. Aqui é positivo de novo. Aqui é como se fosse positivo, negativo, tirar isso assim. E daqui pra cá é desse jeito mesmo. A ligação em frente com as cornetas. Ligação em frente com as cornetas, né? Ó. Corneta também em paralelo. E a colheita pega com o sinal baixo. E foi em frente. Põe em frente, né? Na verdade, em frente olha para ser pra cá. Aplicativo também paralelo para a colheita. Pronto, não sei se vocês estão entendendo esse desenho. Faz certo. Aí temos aqui, né? Tem um JCP. Tem um processador. Aí tem um trator de áudio aqui, né? Um trator de áudio. E temos aqui a saída, né? Temos aqui o trave, temos aqui outro aqui, temos o médio e o acuto. Entendeu? Então tá assim, esse caralho. Depois. Então, aqui tem a entrada de áudio desse lado e tem a entrada de áudio desse outro lado. Né? Tanto o café RCA aqui do agudo e entra do acuto, twista. E tem tornédio sai pra cá, os médios. É como se fosse os médios aqui, né? Não é bem médio, mas tem que tempo. E aqui pro acuto, né? Tá a entrada aqui também pro acuto do grave, aqui pro crave, certo? É mais ou menos isso. Depois é o seguinte. Sim, isso aqui é a ligação para setar pau, que tá assim. Foi feito. Primeiro isso frente que estava parado, quebrado cortado. Agora tá tocando só o cravo, esse primeiro conserto. Segundo. Esse reparo também não estava prestando, foi consertado também. Só foi que paz. Eu acho que foi feito mais alguma coisa. Aqui tinha um fotímetro de cima, também foi feito o conserto nele. Fotímetro. O que mais? E mais alguma coisa que aqui estava acontecendo. No escravo estava tudo certo, só que estava problema só que não. As indicações aqui não estavam corretas desse jeito. Como que estava, pessoal? Deixa eu explicar para vocês. Aqui foi o jeito que eu deixei. Mas estava ligado, sabe como, gente? Estava ligado em paralelo, corneta e Twitter. Tá entendendo, gente, como tá errado? E aqui corneta e Twitter. Aí não sei como que fizeram lá, que totalmente errado, né? Porque
o mesmo som de corneta e está indo para Twitter. Então estava prestes a queimar Twitter também, né? Então foi feito dessa forma para ficar repetido, mas é como se fosse dois modos, né? Canal independente. Então esse canal independente tem que ser tudo repetido, né? Vai entrar médio só para médio. Vai entrar agudo só para agudo, tá entendendo, gente? É para ser desse jeito. Mas o cara não fez dessa forma, ele colocou os dois paralelos. Twitter e corneta, não era para ser assim, né, gente? Aí acabou que não causou nenhum problema, mas estava prestes a causar, né? Esse problema que aconteceu não foi exatamente por causa desse erro de ligação. E sim, porque quebrou mesmo o cortalho, porque quebra mesmo, por tempo, bem. E é outra coisa, gente. Outra coisa é que eu precisei também dar uma invertida aqui nesse escape de áudio, né? Porque aqui, como vocês sabem, a distribuição é um fiozinho, mas é dois, né? Lá do direito e esquerdo, né? Então aqui esses cabos também não estavam corretos. Estava aqui, um estava com dois direitinho e o outro estava só um mesmo, a preto. Mas tudo bem, aí estava certo. Só que esses cabos estavam feitos de uma forma lá que eu não vou conseguir escrever aqui para vocês, né? Mas está mais ou menos assim, deixa eu ver se eu explico, ó. Como se fosse capo Y. Aqui é só uma cabeça, aqui duas cabeças, e no pomóvel. E aqui estava duas cabeças, e aqui só uma cabeça, indo para o outro canal do móvel. Não entendi nada, né? Mas deu para fazer desse jeito mesmo, sem precisar mexer em nada, né? Porque esses dois que estavam vindo era para posição de Twitter. E esse daqui que estava vindo para cá. Então eu inverti como que eu fiz, peguei os dois que estava vindo pro móvel, mas estava vindo pro Twitter e coloquei ele pro os cornetas, né? Para os cornetas teve uns dois, pegar o outro tempo e depois eu usava entrar os dois canais porque eu estava ligado em frente, entendeu? E esse outro aqui que estava ligado, que estava nas cornetas, eu liguei nas Twitter, entendeu? Que aí entra, eles são só em um canal, mas aqui também está só um canal. Não está ligado em frente. Frente não está em frente, só no canal só. Está em frente é a corneta, que é mais potente, cornetão. Entendeu, gente? Foi isso aí, velho. Outra sem a fita. Então, se vocês gostaram dessa aula, viu, gente? Se vocês gostaram dessa aula, vocês deixem nos comentários que trarei mais aulas. Eu sou professor, eu vim direto da Espanha, estou falando espanhol. E é isso aí. Valeu.